O número 767 possui um significado espiritual único que pode ser explorado em várias perspectivas. Vamos mergulhar em uma explanação completa sobre o seu significado espiritual. Quando analisamos o número 767, podemos desmembrá-lo em seus elementos constituintes, o número 7 e o número 6. O número 7 é frequentemente associado à espiritualidade, à introspecção e à busca de conhecimento mais profundo. Ele representa uma conexão íntima com o mundo espiritual e uma sede de sabedoria e crescimento pessoal. Por outro lado, o número 6 está relacionado à harmonia, estabilidade, serviço aos outros e responsabilidade. Também é considerado um número de equilíbrio e amor, representando a importância da família e do lar. Quando combinamos esses elementos, o número 767 traz uma mensagem poderosa. Ele nos convida a dedicar tempo e esforço para realmente ouvir o que está sendo dito durante as interações com os outros. Esse ato de ouvir atentamente nos permite estabelecer clareza em todos os níveis. É através da escuta genuína que aprendemos, evoluímos e estabelecemos conexões mais profundas com aqueles ao nosso redor. Além disso, o número 767 nos lembra de confiar em nossa intuição para discernir a verdade. Em um mundo onde a desinformação e as ilusões podem ser abundantes, é crucial desenvolver a capacidade de distinguir entre o que é autêntico e o que é mera cortina de fumaça. A intuição se torna nossa bússola confiável para navegar por caminhos cheios de autenticidade e evitar armadilhas enganosas. Ao trabalharmos com o número 767, percebemos que ele também carrega uma mensagem de autorrepresentação. Todos nós, sem exceção, nos representamos neste mundo. No entanto, é importante compreender que as pessoas ao nosso redor podem não permanecer ao nosso lado se não virem nenhum benefício em nossa presença. Portanto, o número 767 nos lembra da necessidade de estar lá para nós mesmos, de nos apresentarmos da melhor maneira possível e de trabalharmos em nosso próprio crescimento pessoal, mesmo quando não há pressão externa para fazê-lo. Quando nos comprometemos com nosso desenvolvimento espiritual, tornamos-nos trabalhadores da luz, espalhando amor e luz pelo mundo. Os anjos e as forças divinas nos incentivam e apoiam em nossa jornada. Eles garantem que nossas necessidades monetárias e materiais sejam atendidas ao longo do caminho. É essencial confiarmos em nossa intuição e seguirmos suas instruções quando essas orientações e energias positivas nos forem enviadas pelos reinos superiores. O número 767 nos lembra de abraçar a dualidade em nossas vidas. A combinação do número 7 e do número 6 nos convida a encontrar equilíbrio entre nossa busca espiritual pessoal e nosso serviço aos outros. Devemos dedicar tempo à introspecção e ao crescimento interior, ao mesmo tempo em que oferecemos amor, apoio e cuidado às pessoas ao nosso redor. Obrigada por assistir, te convido a fazer parte do nosso canal se ainda não é inscrito, se inscreva. Somos uma consciência universal em busca da evolução. Até o próximo vídeo.